Questão 69, questão de matemática da Fulvest 2012, primeira fase. Vou sair da frente para você ler. Pausa o vídeo, lê primeiro, depois eu faço com você, tá bom? Aproveita esse momento. Se você já é inscrito e confia no meu trabalho, deixa um like agora, porque eu sei que você esquece depois. E se você não é inscrito no canal ainda, nunca viu um vídeo meu, só aproveita, assiste, aprende matemática e depois a gente troca ideia sobre esse like, tá? Francisco deve elaborar uma pesquisa sobre dois artrópodes distintos. E lá vem. Eles serão selecionados ao acaso da seguinte relação: Aranha, besouro, barata, lagosta, camarão, formiga, ácaro, caranguejo, abelha, carrapato, escorpião e gafanhoto. Qual é a probabilidade de que ambos os artrópodes escolhidos para a pesquisa de Francisco não sejam insetos? Eu acho que eu vou precisar da ajuda do chat, tá bom? Eu vou ver se eu lembro e vocês me corrigem se eu tiver errado, fechou? Aranha não é inseto, aranha é um aracnídeo. Ele quer saber a probabilidade de que ambos não sejam insetos. Porra, mano, será que eu lembro tudo isso? Aranha é um aracnídeo, então não é inseto. Besouro tem cara de inseto. Besouro tem antena? <laughs> Sei lá, vou deixar ele aí quieto. Besouro, barata é inseto, tá bom? Lagosta é um crustáceo, não é? Crustáceo? Eu acho que é um crustáceo. Uh, camarão. É um crustáceo também, né? Mesma família aqui, não? <laughs> sei lá. Formiga é inseto, beleza? Ácaro eu sei. Ácaro é um aracnídeo. Tá ali, ó. Com a aranha. Eu lembro disso porque eu fiquei. Eu fiquei meio. Perturbado com essa informação Eu sou meio aracnofóbico Caranguejo É crustáceo? Eu acho Abelha é inseto? Carrapato Mano, se ácaro é aracnídeo, carrapato deve ser também Escorpião É aracnídeo também Não é? E gafanhoto é inseto. Eu acertei tudo. Besouro é inseto mesmo, né? É inseto. Parece barato é inseto. <laughs> Top. Beleza, então eu acertei. O chat aqui tá falando que eu acertei. Eu vou seguir. Tá, acabou a biologia do exercício. Vamos pra matemática. O que, que ele quer mesmo? Ele quer escolher dois artrópodes e ele quer a probabilidade que não sejam insetos. Tá. Eu vou fazer de duas maneiras, tá? A primeira maneira é a maneira que eu mais gosto, que eu sei que a maioria das pessoas não gosta muito, mas depois eu faço de um jeito que vocês gostam mais, tá? Primeira maneira é a seguinte: probabilidade de ocorrência de um evento é número de elementos do conjunto evento dividido pelo número de elementos do conjunto espaço amostral. Qual é a atitude que ele vai tomar? A atitude que ele vai tomar é escolher dois elementos dentro do conjunto dos artrópodes, que são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E de quantas maneiras ele pode escolher dois elementos daqui? Combinação de 12, escolhe 2. Tá legal? Que dá 12 vezes 11. Sobre 2 vezes 1, um, que é 66. Número de elementos do evento. Número de elementos do evento. Agora é o que eu quero que aconteça. Eu quero que os dois não sejam insetos. Então eu tenho que escolher dois elementos dentre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, combinação de 7 escolhe 2. Que dá 7 vezes 6 sobre 2 vezes 1. Que dá 7 vezes 3, que é 21. Pronto. Então a probabilidade de ocorrência desse evento é 21 sobre 66. Não tem, né? Mas dá para simplificar por 3. Simplificando por 3, vai dar 7 sobre 22. Que torna verdadeira a alternativa C. De camarão. Camarão, caranguejo e carrapato. Olha lá, ó. era uma dica do exercício. Beleza? Mas eu sei que muitos de vocês assustam com isso daqui. Aprenderam, né, no colégio a resolver tudo sem fórmula, não é? Uma coisa assim? Então vamos fazer por tracinhos, que eu sei que vocês gostam de tracinhos, são apaixonados por tracinhos. Espaço amostral. Tenho dois tracinhos. Tenho que escolher um, um, um artrópode. Para o primeiro, eu tenho 12 possibilidades. Para o segundo, eu tenho 11 possibilidades. Pronto. Evento. Tenho dois tracinhos. Tenho que escolher um não inseto. Para o primeiro, eu tenho 7 possibilidades. Para o segundo, eu tenho 6 possibilidades. Pronto. Então a probabilidade vai ser 7 vezes 6. Sobre 12 vezes 11. Dá até para simplificar esse cara aqui. Deu 2. E a resposta é 7 sobre 22. Está mais feliz assim, tá? Eu não gosto muito dessa resolução porque ela está ligeiramente errada. Porque o que a gente está fazendo aqui é a gente está selecionando um, um artrópode para ser o primeiro selecionado. E selecionando outro artrópode para ser o segundo selecionado. A gente está fazendo distinção entre aranha e depois besouro, ou besouro e depois aranha. A gente está fazendo essa distinção e essa distinção está errada. Porém, a gente também está fazendo essa distinção no evento. E aí, quando eu fizer um dividido pelo outro, esse erro corta. E acaba dando certo, tá legal? É por isso que eu não gosto muito dessa resolução. Num exercício de análise combinatória você erraria, mas no exercício de probabilidade, já que você vai colocar um sobre o outro e o erro vai cortar, você acaba acertando. Beleza? Aprende os dois. Espero que esse vídeo tenha ficado claro para você. Se ficou. Deixa um like para me ajudar com o canal. E se você não é inscrito no canal ainda, eu te convido a se inscrever no canal e dar um peteleco no sininho para ser notificado das próximas lives. Sem prazerzaço em revê los um beijo e até a próxima resolução. Tchau!